Queda, aí, velho. Né? Onde é que é? Ele vai ter truína com ela. A sua. Olha lá, né? Ah, vai botar aqui, né? Ah, vai botar aqui. FB da ajuda? FB da, né? Da era, tchê. Tá tendo uma dúvida? Tá tendo uma dúvida? FB da, mano. FB da, mano.